Então é Natal. E o que você fez? O ano termina e nasce outra vez. Então é Natal, a festa cristã do velho e do novo, do amor como um todo. Então vai Natal e o ano novo também. Que seja feliz quem souber o que é o bem. Então é Natal pro enfermo e pro sal, pro rico e pro pobre, num só coração. Então bom Natal feliz quem